A cidade de Lençóis Paulista é testemunha do início da carreira de um jovem artista, Lucas Ferreira. Tá bombando, tá tocando em todas as rádios. Ele começou ali em Lençóis, começou lá brincando, porque gosta de música. Mas nessa quinta-feira o negócio ficou mais do que sério, né, Lucas? Nessa quinta-feira ele gravou um super DVD que contou com participações de grandes nomes da música sertaneja. Vai, Eli! Ele tem apenas 17 anos e já conquistou fãs das mais diferentes idades e regiões. Com muito talento e carisma, Lucas Ferreira, natural de Lençóis Paulista, é uma das novas revelações do sertanejo pop no Brasil. A gravação do primeiro DVD do cantor contou com uma grande presença de público. A estrutura do palco foi caprichada, com vários telões para mostrar com mais detalhe o astro, para deixar a festa ainda mais animada. Do lado de fora do recinto, uma fila quilométrica se formou antes do início da gravação. Com faixas e cartazes, os fãs estavam ansiosos para ver o ídolo. É muito grande para poder ter esse show, né? Você gosta muito dele? Já acompanha o trabalho dele? Acompanha, minhas meninas também acompanham. Como que é para você estar hoje na gravação do primeiro DVD do Lucas Ferreira? Nossa, é uma grande alegria. Super feliz. Muito. O que você acha dele? Ah, ele é muito lindo. Então eu sou super fã desde o começo da carreira. Ah, então você acompanha todos os shows, acredito. Acompanho, adoro, adoro. É um artista da cidade, de primeiro, assim, a alavancar na cidade, então pra gente é uma satisfação poder participar da primeira gravação do DVD do Lucas Ferreira. Nos bastidores, o clima costuma ser bastante descontraído, segundo os músicos. Eles contam que nessa hora rola muita conversa, piadas e até breves ensaios do repertório. Eu recebi esse convite maravilhoso do Ivan Miyazato, um dos maiores produtores sertanejos do Brasil, para gravar esse DVD maravilhoso do Lucas Ferreira. Como é que tá a expectativa para essa gravação? Ah, da melhor possível. Eu tenho certeza que esse menino vai dar o que falar nesse Brasilzão afora, até no mundo. Se Deus quiser. Conta pra gente como é o clima aqui nos bastidores antes do show começar. Ah, muita alegria, né? A gente tem um percussionista muito louco do Nordeste aí. Cadê o Josi? Ele que é a alegria da banda. O Josi é a alegria da banda. Só diversão aqui mesmo. Só diversão, muito salgadinho, né, refrigerante. Só alegria e cumplicidade com o meu... Tem algum recado que você queria mandar aí pro Lucas? Lucas Ferreira, que Deus continue abençoando a sua caminhada, a sua carreira. Eu tenho certeza que você vai estourar. Você vai ser um dos artistas mais conhecidos do Brasil e do mundo. A galera toda aqui, o time que a gente conseguiu formar para esse trabalho, já é o segundo trabalho que a gente faz com a mesma equipe, e praticamente toda a equipe igualzinha. E é muito legal porque a gente tem uma cumplicidade bem grande, então acaba se tornando muito fácil trabalhar dessa maneira, né? E a gente fica muito feliz também de estar trabalhando com um cara que é um dos maiores produtores musicais do Brasil, que é o Ivan Miyazato. E a expectativa é a melhor possível. O menino é talentoso, não tem o que falar, é só fazer o show e sucesso. Por lá estava uma dupla sertaneja, Júnior e Marconi. Eles já cantaram junto com o Lucas Ferreira outras vezes e foram convidados para fazer parte desse DVD. É um prazer muito grande estar aqui, de verdade, com o Lucas Ferreira. Tem música nossa no DVD dele também, de composição nossa. Enfim, só felicidade aqui. Vocês já cantaram juntos em outros momentos, né, Marconi? Com certeza a gente tem um DVD também. Com produção do Ivan Miyazato e tá bacana demais. As composições no DVD dele tá show de bola, uma música até de trabalho. E a gente tá aqui na felicidade, escritório junto, unido, felicidade sempre. E é isso aí. A famosa dupla Munhoz e Mariano também esteve presente para fazer uma participação especial no show. Os cantores, que são grandes sucessos do mundo sertanejo, dizem que Lucas tem um alto potencial e que ele vai longe na carreira. Guri tão novo, acabou de, recentemente fez 18 anos, estava falando para mim. Já tem composições dele, composições muito bonitas, por sinal. E um guri que tem uma expressão no palco, assim, que é fora de base. Eu tava falando pra ele, falei, esse bicho parece que já gravou uns 3, 4 DVD. Eu, no primeiro DVD meu, eu tava assim, parecendo um robô. Você desse jeito, soltinho, se divertindo, eu acho que isso vai ser um grande ponto que ele vai ter aí nesse primeiro projeto dele. Já tem anos
de carreira. O que, que ele tem que um bom profissional, um bom cantor de música sertaneja precisa ter para conquistar o público? Que ele tem ou que ele precisa ter? Que ele tem? Acho que é isso. Acho que é cativar o público, humildade. Eu acho que isso é um ponto primordial, é a humildade, é cativar o seu público. Ter uma desenvoltura bacana no palco, que ele parece... tem anos de experiência, então acho que é isso, não tem muito segredo não, é manter o pé no chão e trabalhar sempre com honestidade que ele chega lá. Com um sorriso estampado no rosto e muita simpatia, Lucas falou sobre a ansiedade desse momento e deu uma palhinha da música que lhe rendeu uma projeção mais do que regional e que o fez deslanchar na carreira. Ah, esse momento representa um momento de muita felicidade, um sonho realizado. É, o amor do público, das fãs que estão comigo, desde o começo da minha carreira, o que vem vindo agora também, uma grande leva. Para mim é um sonho realizado, um trabalho que, se Deus quiser, vai dar muitos frutos ainda. Você já tem mais de 3 milhões de visualizações no YouTube, né? Você esperava todo esse sucesso? A gente não esperava, quando a gente veio com o projeto, a gente veio com um projeto para dar 50 mil acessos. O sonho nosso era 50 mil acessos de internet, nós é apaixonado. Isso começou, as fãs começaram a divulgar e foi crescendo. Graças a Deus bombou na internet. E agora, junto com o Ivan Miyazato, o Pardal também, a gente está rodando bastante. Agora, junto com o Mariano também, que é do escritório. A gente está muito feliz em poder rodar esse Brasil todo. E agora a gravação do nosso DVD é maravilhoso. Para Lucas, acredito que muita gente deve ter a curiosidade de como que começou essa história. Você tocava por hobby, como é que foi? Conta pra gente. Ganhei o violão, meu sonho era tocar violão. Ganhei o violão da minha avó de aniversário. Era um sonho tocar, comecei a tocar na escola, feira de ciências da escola. Aí tinha um contratante, dono de um barzinho, falou assim, quer tocar no meu barzinho? Eu falei, ah, eu topo. Aí foi indo barzinho, de barzinho, barzinho. Aí foi indo, peguei paixão, aí fiz a primeira banda. Aí foi indo e chegou onde tá hoje, que é a gravação do DVD. Por favor, deixa eu entrar no seu coração. E você vai ver que um homem apaixonado é capaz de fazer ao seu lado. Valeu! Para o produtor Ivan Miyazato, que também é responsável por outros grandes nomes da música sertaneja, o carisma do Lucas é um dos fatores que contribuíram para a repercussão desse trabalho. Ele tem um carisma muito forte, ele tem uma vontade que é dele, que é fortíssima, então ele tem tudo para arrebentar. Em 2010, Lucas Ferreira fez a primeira gravação profissional da música Homem Apaixonado, um dos maiores hits do cantor. E apesar de ter lançado outros sucessos, esse continua na boca do povo. E foi com essa música que ele abriu o show depois da contagem regressiva exibida nos telões. Emocionado, ele agradeceu a presença de cada uma das pessoas. Obrigado pela presença de cada um de vocês. Eu torço muito por ele, tenho muito carinho desde pequena e eu acho que ele é o novo nome sertanejo do Brasil. Adoro ele!